12h07, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer informações do interior do estado. Lá em Cacau Pireira, que é distrito de Iranduba, a gente vai trazer informações para você sobre uma manifestação por causa da infraestrutura. Mototaxistas, taxistas, pessoal que circula ali na avenida está reclamando por causa da infraestrutura. Você está acompanhando imagens aí sobre como foi essa manifestação e a gente vai trazer para você aí essas informações que estão aí. Os manifestantes fecharam a rua e tudo, está trazendo para você aí, olha só o que você está acompanhando. Essa manifestação aconteceu na rodovia Manuel Urbano, eles queimaram pneus e estão pedindo melhorias na estrada. Segundo eles, a grande quantidade de buracos resulta em acidentes. Claro que resulta em acidentes e gera muitos prejuízos a quem trafega por ali. A gente trouxe uma vez um acidente por causa do motorista ter desviado de um buraco, acabou matando 5 pessoas aí, bateu o carro. Né? A gente vai trazer aí esse caso agora, essas imagens que você está acompanhando, é no bairro Veneza e também está fazendo a manifestação um lamaçal. Minha gente, quando a gente olha essas imagens aqui, não acredita que Iranduba é região metropolitana, a alguns quilômetros daqui e que a gente está acompanhando aí toda essa feiura. Essa que é a realidade, é uma feiura que está a cidade, infelizmente. Aí a prefeitura não se manifestou, não conversou com os manifestantes e também não respondeu para a gente. Né? A gente está vendo que Iranduba está passando por uma crise política, por uma problemática política. A gente está trazendo para você informações. A prefeita que estava ali, que tinha assumido em exercício, viajou até em Brasília. Quem assumiu foi o presidente da Câmara, que também era envolvido com o grupo do Chinaik Medeiros, mas que está liberado por causa da delação premiada. Ele fez um acordo com o Ministério Público, está solto e é ele quem está à frente de Iranduba nesse período em que a prefeita está viajando. O fato é que eles estão reclamando e com razão, porque isso aqui não é estrada. Isso aqui é um perigo para quem trafega nesse local, um perigo para derrapagem, um perigo para acidente e principalmente aí um perigo para as pessoas. Né? A gente está discutindo aqui pessoas, a gente não está só falando dos carros, a gente não está falando só das motos, a gente está falando aqui de pessoas. Cacau Pereira sempre foi assim, a gente imaginava que com a ponte ia acabar trazendo aí uma série de evolução, ia ser uma cidade aí que fosse exemplo, uma cidade bonita, mas infelizmente o que a gente acompanha aqui nas imagens é uma cidade feia. Uma cidade que não está só pecando pela beleza, mas está pecando pela infraestrutura. Queima pneu, fizeram manifestação, pararam o trânsito, a polícia estava ali tentando contornar e manter os ônibus calmos. A gente está vendo estudantes ali também participando dessa manifestação. Enfim, né? A gente traz aí toda uma problemática. Né? A gente traz uma problemática aí para vocês e mostrando que o progresso da ponte não significa o progresso da cidade. Infelizmente, é isso que a gente traz. 12h10, ainda falando do interior do estado, a gente vai falar sobre notícias de Maraã. O corpo de Cícero Lopes foi sepultado hoje às 11 horas em Quari. Ainda sobre o assassinato do prefeito de Maraã, na tarde de ontem, a espingarda usada no crime foi encontrada em um terreno baldio, perto ali da casa dele. A arma foi encaminhada para a perícia, as investigações seguem nesta quarta-feira, seguem hoje e vão ganhar reforço de policiais do grupo Força Especial de Resgate e Assalto. Olha só, minha gente, ok, eles encontraram uma espingarda. Daí a dizer que foi com essa espingarda que ele morreu é um outro passo. É preciso que a perícia seja, que essa espingarda seja submetida à perícia, é preciso que essa espingarda seja testada para se saber se o tiro que atingiu as costas e chegou no coração do prefeito realmente veio dessa espingarda. É estranho essa espingarda estar no mato. Óbvio que a gente já deduz no primeiro momento que quem jogou a espingarda lá foi quem matou o prefeito. A autoria está uma confusão em Maraã, muitas especulações. Tem gente que diz que ele foi morto pelo filho de um madeireiro, que ele devia um dinheiro e que por causa dessa discussão aí de uma briga, ele acabou desrespeitando essa pessoa e o filho do madeireiro foi quem atirou nele. Essa é uma especulação. Ninguém provou, ninguém diz que é verdade. Uma outra situação também é briga política. Em 2015, o prefeito de Maraã fez 2 boletins de ocorrência contra pessoas contrárias à política dele ali, né, divergentes políticos. E aí a gente está vendo aí, acompanhando, e a polícia segue as investigações justamente para se chegar à autoria do homicídio do prefeito de Maraã, Cícero Lopes. Morreu com um tiro quando chegava à casa dele, depois de uma caminhada no domingo. Foi uma tocaia, uma covardia.
né? A gente vê logo uma... Quem atira pelas costas é um covarde. É essa que é a realidade. Quem atira pelas... Quem atira já é covarde, imagina quem atira pelas costas, né? Então, uma série de hipóteses foram levantadas com relação a quem seria o autor do crime e quem seria o autor da morte do prefeito de Maraã, Cícero Lopes. 12 horas e 12 minutos. É stand-up, é diretor. Dois homens foram presos por suspeita de homicídio. Quem vai trazer as informações pra gente na tela é a nossa repórter Priscila Mello. É isso mesmo, Márcia. Cleonilson Ramos e Jeanderson da Silva são suspeitos pelo homicídio do pedreiro Adriano Costa. A vítima foi atingida com 3 tiros, um no tórax, um no pescoço e um no rosto. As equipes de investigação do 25º Distrito Integrado de Polícia, na mesma oportunidade em que tomaram conhecimento do fato, caíram em campo, conseguiram levantar os elementos que indicavam aí pela autoria e participação desses indivíduos nessa execução. Agora nós estamos no encalço dos outros dois criminosos que participaram dessa execução, que seria o Batatão e o Jânio, vulgo chegado, e fica a sugestão da Polícia Civil para que eles possam se entregar, que a gente tenha a possibilidade de finalizar o nosso trabalho de investigação. Um amigo da vítima, que também estava no local, foi atingido a facadas e está internado no hospital 28 de agosto. O motivo do crime foi disputa por tráfico de drogas e outros dois suspeitos que também tiveram envolvimento no caso estão foragidos. Cleonilson Ramos e Jeanderson da Silva responderão pelo crime de homicídio culposo, tentativa de homicídio e associação criminosa. Eles serão encaminhados à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Priscila Mello para o Agora. Obrigada, Priscila. Priscila traz as informações de mais uma vez o tráfico de drogas ser motivo de morte. Disputa por ponto de tráfico de drogas e infelizmente aí as pessoas morreram e outra está internada em estado grave. A gente traz essa notícia com tristeza porque mais uma vez a gente vê que o tráfico de drogas é o crime que mais mata. Tráfico de drogas é o que mais mata. Se não mata diretamente por meio do usuário de drogas, mata psicologicamente a família e mata diretamente os envolvidos no tráfico de drogas. A gente sai da capital e vai lá para Parintins, onde uma CPI da Câmara Municipal vai investigar aí uma secretaria da ilha. Você que está aí acompanhando, Secretaria de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde. E ainda vamos saber sobre o caso do transporte escolar lá em Parintins. Como é que está essa situação do transporte escolar em Parintins? Claro, quem traz as informações da ilha de Parintins pra gente é o nosso correspondente Tadeu de Souza e ele vai falar agora. Põe na tela. Olha, o clima pré-eleitoral aqui na cidade de Parintins começa a pegar fogo. Ontem aconteceu o pedido e foi aprovado da criação de uma comissão parlamentar de inquérito para apurar irregularidades na Secretaria Municipal de Saúde referente ao ano de 2014. A reportagem está na tela do Agora. Pela primeira vez na atual legislatura, a Câmara Municipal de Parintins aprova a criação de uma comissão parlamentar de inquérito para apurar irregularidades na Secretaria Municipal de Saúde. A proposta de criação de uma CPI partiu do presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal, vereador Nelson Campos, do PRTB. Ele justificou a proposta com base no relatório do Conselho Municipal de Saúde. O regimento interno da Câmara Municipal diz que uma comissão parlamentar de inquérito é constituída a partir da assinatura de 4 vereadores. Além de Nelson Campos, assinaram o pedido os vereadores Matheus Assayag, do PR, Aildson Fonseca, do PSDB e Juliano Santana, do PDT. O presidente da Câmara Municipal, vereador Everaldo Batista, do PROS, tem um prazo legal para proceder à composição da comissão parlamentar de inquérito. Agora, Márcia, deixa eu lhe mostrar, saindo da política, deixa eu lhe mostrar aqui uma situação, coloque na tela. Quero chamar a atenção do secretário de Educação do Estado. Esses estudantes, eles moram em Vila Amazônia, que é distante 30 minutos da sede do município. Ontem, a lancha que faz o transporte escolar, que agora é responsabilidade do Estado, deixou as crianças, deixou os adolescentes até 6h30, 18h30, na rampa, quando foi providenciada uma outra lancha para vir apanhá-los. Portanto, quero aqui alertar a SEDUC, porque agora, como eu disse, o transporte escolar é de responsabilidade da SEDUC, para que essa situação não se repita. Primeiro, pelo risco de viajar à noite numa lancha. Segundo, pelo perigo de estar numa área realmente que as pessoas têm muito cuidado, que é uma área de porto. E depois,
pelo fato de não ter esperado, não ter cumprido o horário. A lancha não cumpriu o horário, nós não conseguimos falar com o proprietário da lancha, que não é de Parintins, é lá da Vila Amazônia, porque ele teria que sair daqui 17 horas e 40 minutos. Ele saiu, segundo os estudantes, 17 horas e 30 minutos, não esperou os estudantes que estavam saindo das escolas daquele horário para irem naturalmente para as suas residências. Foram essas as informações aqui da Ilha Tupirabarana. Volto com você aí no estúdio, Márcia. Obrigada, Tadeu de Souza. Isso é uma falta de vergonha muito grande, deixar esse monte de menino aqui esperando para chegar às suas casas. Uma hora de espera, isso é uma falta de vergonha muito grande. A gente espera que isso aqui seja apurada a responsabilidade, porque isso aqui tem que ser apurada a responsabilidade. São 12 horas e 18 minutos, a gente vai com essas imagens aqui vergonhosas para um rápido intervalo. Já a gente está de volta.